meus amigos, e desta vez estamos no mercado de Saint-Martin, que é um dos mercados mais modernos cobertos. Vamos lá ver, eu sou Paulo Almas, aquela é a Lucília que já vai ali à frente apressada, e são cerca de 9 horas da manhã, deve estar a abrir o mercado. Nós fazemos um rolê pelo mundo inteiro, neste momento estamos em França, Paris. O que é isto? Poupa-te, publicidade. É mapas, é o que não interessa. Então vamos lá ver o que é que temos aqui. Isto aqui é os produtos, é os produtos de mais qualidade aqui. Aquilo, os cogumelos 9 euros. Os queijos, este aqui é um mercado diferente dos outros que já temos mostrado. Deu bastante pressada. E quando é que filmas isto? A Lucília foi daquela casa de banho que tem código e o senhor abriu amavelmente para ir à casa de banho. Estamos a ver que estamos agora. Estamos no Marché de Saint-Martin. Estamos onde estamos agora neste momento. Está aberto todos os dias das 8 às 20, menos ao domingo. Está às 8 da noite? Sim, mas menos ao domingo está das 8 às 14. Vamos lá ver aqui. Das 9 às 14, é isso. Vamos lá ver outra vez aqui o mercado. E agora desta vez? Bora? Onde é que tu experimentas? Ali. Há experimentas ali grandes. Não se deve de apontar, não é? Mas pronto. É? Muito grande. São estas coisas. 3,95€. Ganha lá os tomates. Estão bem redondinhos os tomates. Estes aqui pretos. Há coisa ali pretos. É 19€. 90€ os pretos. Temos aqui para comprar hambúrgueres. Hambúrguer e brioche. Brioches, 4€. E os queijos. Este aqui, queijo de cabra, 10,40€. E estes aqui, 6,20€. E 13,20€ o quilo. Olha aqui estes queijos, aqui, queijos engraçados, 4,60€. Se der com este mal, não sei, se calhar pode ser que tenha. 59,90€. Olha, a corda bru, 3,90€. Aí estão os frescos. E os doces. 10€ os merengues. Merengues é isto. É, este é o pão para queijo. Para comer com queijo esse pão. É com sementes. Isto é frutas secas. Frutas secas. E depois tem umas ovinhas que é para dizer que é de ovelha. Os frangos. As batatas, e os franguinhos. E tem esse COGM. Ainda tem. E temos aí os vinhos também. O saque é japonês. Ah, são japoneses. Bater. Bandeira alemã. Já queres comer logo agora? Não. Às 9 horas da manhã? Era lá, a pequena almoça era muito barato. Depois, aqui a chocolataria. É, então, é o supermercado. E eu meto 3€ a cerveja. Queres uma cerveja, é? Logo amanhã vais beber uma cerveja? Ah, estás a ver qual é a cerveja que há? 2,90€. É 2,90€ praticamente todas, menos esta aqui que é 3€. É a verdura fácil. É? É. Aqui a cozinha marroquina, das 9 às 20. Quem não viu os nossos vídeos de Marrocos, veja os nossos vídeos de Marrocos. Aqui os tangentes. Ah, é isto que é tangentes? É, estes pratos assim. Que é por acaso estas coisas não comemos. Mas este vídeo também é muito parecido com estas coisas lá. Não, por causa doces, não cheguei a comer com o Kevin, não queria doces. Nós chegámos a comer. Isto aqui é o quê? Ah, são pastéis antigos. São pastéis antigos. De vários sítios. Palma de Maiorca. Há vários sítios do mundo.
Consigo identificar aqui algumas fotos, coloca nos comentários o que é que é. E ali temos os preços também deste aqui, cozinha marroquina, cuscuz vegetariano 9€, cuscuz, e vários tipos de cuscuz, ainda à volta de 9, 10, 11, 16 é um bocadinho mais para duas pessoas. Os preços, e o chá de menta, quem tanto gosta de chá de menta? Era muito bom, mas não é a mesma coisa que comemos cá em Portugal. Não cá em Portugal, não, vamos cá. Agora vamos já para este lado. Ali já é para coisa. 3,95€. Olha, vinho. Os melhores. Mas até dizer que hoje comemos secos. É tal coisa. Laranja romã. Laranja romã, que também tem muito disso. 6,95€ o quilo. 6€ a laranja. Mitchaya. 2,90€. Está aqui o fato mergulhador. Diz? Está uma vez existiu. Era de existir, antigamente era assim. Era. Depois não havia de ser. Foi até giro. E aqui é a vinhaças. E os vinhos, os vinhos. R$ 10,50. R$ 11,80. Olha, tens aqui o na cava do mar, seja champanhe. É? Era R$ 11,60. Champanhe Moulin. Certo, deve ter mudado. R$ 17,50. Este aqui. R$ 16,40, 2022. Este aqui, este vinho. Eu não sei que é vinho. Eu não preciso das vidas. 395 kg de laranjas. Outra vez mais os ouriços. 35€. 35€ os ouriços. É lá, então não foi. Ainda temos ainda a maré. Não temos ainda a maré em mil fontes. E o pequenino, os pequeninos a 42€. Os pequeninos ainda são mais caros. Diz? Comprar um coisinho deste para a gente. Aperitivos? 3,95€. Este aqui é o que é? Cajus? 6€. Amêndoas? 6€. Aqui mistura é 6€. Mas tem aqui mistura. Mistura? Sim. Isto é, passas, tu não gostas? Pois não. É uma coisa dessas, é? Vamos já comprar. Então qual é que queres? Este aqui é 6€. 6. 6. Figos. Figos 4€. Olha, compramos um destes. Desses? Só que é caju? Caju. É o que tu gostas mais? Caju. 6€. Ah, está bem. João, mulher de saco? Do tabaco? Isso não vale a pena, não. Ok. Aqui é 6. 6€. Paga aí uma nota grande. Isso é coisa. Paga outra grande assim. Não. Não? Puxa, como tinha só. Então paga com 20€. Não tenho 20€. Está bem. Sim, já. Como é que temos aí os figuinhos? Isto é tâmaras, não é? Tâmaras. Vende a unidade. Vende a unidade nós, não é? Em Marrocos, nos vídeos, vejo vídeos de Marrocos. Que se nasceram, estão a sair em breve. Acompanham o canal. Temos aqui. Já fez o fogo? Está lá. Temos aqui o nosso. Vamos guardar, depois já vamos comer. Rapaz, nós temos as coisas aqui em breve. Produtos biológicos. Ah, pronto, até porque. Pode dizer-se. Mas é real, 3,50€. Aquilo. Temos aqui as flores, desta aqui. 7,5. Olha lá, as flores. Essa nunca tinha visto. É de 7,5€ esta aqui. Não tem a mão. Esta é 12,50€. Não tem a mão. Pois, então.
Vou mostrar assim para o pessoal ter lá em casa os preços. Temos estas aqui amarelinhas, amarelinhas também. As mimosas, é 15 euros. É das mimosas. Pois vê lá. Então a gente lá queima isto e corta em uma praga. Temos aqui. E as pessoas são alérgicas a esse pólen. Aqui vendem as mimosas. Isto também a gente tem lá, naquela coisa das flores, lá do outro lado do rio. Como é que está lá isso? Sim. Isso é o preço, isso é 9 euros, 9,5. As tulipas é que são bonitas. Como é que tu deixas o frasco das coisas? Está guardado. Mas isso não é para guardar a tripulação. Está bem, vamos comendo agora aqui no caminho. Olha com folhas. Não é? É partido, não. É partido com folhas. Não sei o que é. 12,5. Mas isto é no vaso, estas são. A próxima gravação, vamos experimentar meter o microfone para ver se consegues ouvir melhor lá em casa. Que este peço é um bocadinho. 4,25. 6,25. Ok. Então vamos lá. Então, o que é que achaste deste mercado? Aqui para fazer. Tem muita coisa biológica, não é? Tem muita coisa biológica? Pois é, o mercado é um dos mais modernos aqui de Paris. É antigo. Não é antigo, é moderno. Moderno? É, isto é dos modernos. É porque é um pequeno mercado moderno, sim. É dos mais modernos, foi dos últimos a ser criados aqui em Paris. Vamos para o próximo mercado, então. Obrigado por assistir ao vídeo. Continuo por aí. Ainda perco o próximo episódio. Vamos comer. Então vamos lá comer. A Lucília já quer. Estou metendo coisa que estes bolsos são muito a fundos. Vais me provar? Olha, isto é o quê? É, Ju. O que é isto? Sapeves pomme. Não faço ideia. O meu francês não é dos melhores. É muito básico. E o mercado é este, vamos ver aqui. Atrás de nós. Então, muito bom. São bons? E para 6 euros custaram? É muito torradinho. É por isso. Muito bom. São muito bons, é. Este não sei como é que eles compram no Aldi ou no Lidl. Estão bem torradinhos, estão estradicinhos. É. Muito bons estão. Por cá, pensei que ouviram o estalar. Está excelente. É isto. Bombeiros. Se calhar. Passam 72. Uma barbearia. Vamos lá continuar. Olha aí. Disneylandia, Paris. Paris, Torre Eiffel. Já temos a cama já. É, foi só puxar. Para a frente, a Lucília está feliz, já tem ali a cerveja dela daqui, da Cronen. A Lucília já está ali a fazer refeição. Tu o que é que achas aqui disto? É queijo. Lucília, o que é que achas aqui da comida? É pena não ter grelhados. Não ter grelhados? Mas é bom. E a espinha, como é que estava a tua espinha? É boa. Que era igual a esta aqui no Brasil? 41, 42. 1,30€, estás a ver? Então o que aconteceu, Lucília? Pagar 2 euros para ir a uma casa, banho para ter papel higiênico, amarelo, cor de laranja, cor de rosa, preto, azul. A artista anda tudo a saltos. Anda tudo a saltinhos. Vê lá, podias ter trazido um mais que... Quem quiser deixar de fumar, venha para aqui morar. Olha, de fumar e de comer. Oh, então fofo aqui. Tão fofinho, olha. Não tiveste com o Papa Francisco? É, Papa Francisco, é marivão. É esse fumo aí, quem é que é? Esse não os conheço lá nenhum. Conheço lá nenhum? Mas até é calor. Olha, tantos cadeados ali, este daquele lado. Até mas tu gostas das alturas. Olha lá para baixo. Estou olhando para baixo.
Mas este lado aqui é melhor. Tem um buraco grande. É os prédios lá ao fundo. Até o cima, o que é que achas da passeio? Está frio muita vez. Está frio muita vez? Já está a chover. Olha para ali, você olha para a máquina. Epa, pois fica mal, vá. Tá. Faz adeus. Tchau. Paris. Vamos, Tizal. Paulo. Lúcio. Bem-vindo à Veneza. Encontramos no Sara. Estamos por Marrocos. Da Serra de Nevada, por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas.